Boa tarde a todos. Meu nome é Maurício Martin, sou professor de piano aqui na Unicamp. Antes de mais nada, é um prazer estar aqui com todos vocês. Queria parabenizar a professora Naira pela iniciativa. É uma honra estar participando do segundo Convep. Eu vou responder algumas perguntas, né? A primeira pergunta que fizeram foi como ensinar aluno iniciante, né, dinâmicas diferentes, forte e piano, e também essas dinâmicas diferentes nas mãos, direita e esquerda, né? Antes de mais nada, eu acho que é importante trabalhar a audição do aluno, né? O ouvido dele. Porque muitas vezes o que eu percebo, não só no aluno iniciante, mesmo nos alunos mais avançados, é que às vezes as pessoas ficam ouvindo do que tem na cabeça delas, mas nem sempre estão cientes do que realmente está sendo projetado para quem nos ouve. Uma coisa que eu gosto de fazer muito com os meus alunos, não necessariamente no centro, estamos usando a universidade, mas que eu acho que ajuda muito. É um pequeno exercício que não é uma criação minha, um exercício que ajuda a focar, né, a audição, né? É onde você, primeiro, antes de mais nada, é fazer uma gradação. Esse exercício aqui, olha, é uma gradação de dinâmica. Então, o exercício consiste o aluno tocar a mesma nota com o pedal, né, e dar quatro tempos para cada nota. E fazer essa gradação dinâmica. Começa com pianíssimo, piano, mezzo forte, forte e fazer o decrescendo. Né? Esse exercício eu percebo que ele ajuda muito a desenvolver, né, a percepção de dinâmica nos alunos. E um exercício que eu faço muito com os meus alunos, né, ou em masterclasses, né, às vezes, isso aqui eu não sei dizer exatamente o porquê, mas eu sei que dá um resultado tremendo. É fazer o oposto, né? Fazer a mão esquerda tocar fortíssimo e a mão direita piano. E depois você reverte isso, né? Fazer o contrário. Eu acho que faz com que o aluno trabalhe, né, a independência das mãos também. Uma outra pergunta que eu acho muito importante, né, qual a rotina de estudo para não perder a prática do instrumento para o professor de piano? Realmente isso é um problema seríssimo para nós que nos dedicamos ao ensino e temos um número alto de número grande de alunos, né? O que eu tento fazer, né, todo dia eu procuro ter algum tempo para mim mesmo, mesmo que seja à noite, depois de ter dado aulas, uma série de reuniões. A gente já está cansado, mas estudar um pouco todo dia e às vezes estabelecer metas não muito grandes, né? Por exemplo, manter sempre algum repertório antigo para se ter algo em mãos, né, se for o caso, para tocar, e nem que seja uma peça, né, aprender uma peça durante um semestre ou duas novas peças por semestre, enfim, cada um pode ter os seus goals, né, mas eu acho que o mais importante é estar sempre com alguma coisa na mão, manter algo na mão e procurar sempre, nem que seja uma pecinha curta, né, para aumentar o repertório, porque realmente é muito difícil, né, para gente que dá muita aula, se manter, né, em forma como pianista. Mas pelo menos o que eu faço é isso, né? Eu procuro todo dia, mesmo que eu não tenha muito tempo, pelo menos 1 hora de estudo, pelo menos isso. E aí está sempre tentando aprender uma peça nova ou outra, né? Se bem que quando a gente dá aula para os alunos, às vezes, então, a gente está sempre trabalhando com aquelas peças. Então, às vezes é até interessante aprender nós mesmos a peça ou as peças que os alunos estão aprendendo. A pergunta é: o piano digital pode substituir plenamente o piano acústico? Eu confesso que eu não tenho muita experiência com piano digital. Algumas vezes eu usei para estudar um pouquinho, mas eu não tenho nenhum em casa. E depois de ver alguns modelos mais modernos, são bastante promissores no sentido de peso de teclas. Então, mas eu acho que não. É muito difícil, né, que um piano digital possa substituir plenamente o piano acústico. É uma questão física, né, da abordagem, de peso, de velocidade de ataque, que embora hoje nós tenhamos pianos acústicos muito aprimorados, né, eu mesmo já vi alguns que ajudam bastante no estudo, né, mas eu pessoalmente, né, eu não creio que eles façam tudo que a gente pode realizar no piano acústico, né? Mas como eu disse, né, eu não sou nenhum expert, eu não tenho piano digital, não os conheço muito bem. Dicas para ingressar no mercado de trabalho da música. Bom, antes de mais nada, né,
principal é que estejamos muito bem preparados, né, como pianistas, né, para que possamos aproveitar as várias oportunidades que existem no mercado, né, da música. Tem gente que trabalha como professor de piano particular, alguns podem ser professores em universidades, em escolas de música. Como a pianista atuante, né, você pode trabalhar como pianista co-repetidor, hoje que se fala pianista colaborador, como solista, algumas situações, camerista, as igrejas precisam de músicos, para quem toca popular, que infelizmente eu não tive essa oportunidade de aprender, mas eu acho muito importante, né, improvisar, pode atuar em festas e recepções, esse tipo de coisa. Então, eu acho que você pode trabalhar como pianista de balé, pianista de orquestra, né? Então, oportunidades existem bastante, né? Mas eu acho que o mais importante de tudo, né, é que se esteja preparado musicalmente e pianisticamente para poder usufruir das oportunidades que venham a surgir. Qual estudo mais importante que não deve faltar no estudo do piano? Eu não sei se eu entendi a pergunta muito bem, mas o que eu acho, né, que seja o fator mais importante no estudo, né, do instrumento, do piano, de qualquer instrumento, é o estudo lento, né, cuidadoso, consciente, para que se possa ter o rendimento, né? Isso está vinculado a outra pergunta, né, que foi feita a respeito do rendimento no estudo. O estudo lento é fundamental para qualquer pessoa obter um nível de execução elevado e um nível artístico também elevado. Porque, na verdade, o estudo lento, né, é o que nos possibilita resolver vários problemas ao mesmo tempo. E o que eu falo para os meus alunos, o lento é o rápido em câmara lenta. Então, o dedilhado a ser usado, as dinâmicas, né, a serem aplicadas, o fraseado, tudo isso tem que ser feito no estudo lento. Por ser lento, isso nos possibilita fazer tudo ao mesmo tempo. Então, se ganha muito tempo com isso, né? Então, para mim, o aspecto mais importante e o mais difícil de se conseguir é o autocontrole, né? Para se realizar o estudo lento e não se perder, e em 15 minutos já está tocando tudo muito rápido, né? O estudo lento, ele exige muita concentração, muita disciplina, mas com certeza para qualquer pessoa, né, eu acho que é o fator mais importante num bom estudo. O que eu acho que poderia ser feito para a formação dos pianistas ser mais holística, né? E se eu acho isso importante? A minha resposta é sim, eu acho isso extremamente importante. Eu não sei exatamente aconselhar os outros o que seria a melhor maneira de fazer isso, mas eu posso dizer o que eu faço, né? Eu não consigo trabalhar com um aluno, né, sem levar em conta as características de cada aluno, os anseios, as necessidades, a motivação de cada aluno como indivíduo, né? Então, para mim, isso é extremamente importante. Agora, como eu trabalho, antes de mais nada, o primeiro passo para mim, né, é desenvolver uma consciência corporal do aluno, para que ele conheça o próprio corpo. Por incrível que pareça, isso é muito difícil, né? Só o fato de aprender a fazer nada é uma dificuldade imensa com os alunos. Todos nós, enfim, os alunos já chegam com muitas tensões físicas, né? Não que tensão não faça parte de tocar piano, mas a questão é saber como, né? O que e como tensionar o que for preciso. Essa é a maior dificuldade. Então, primeiramente, eu procuro fazer com que o aluno consiga ficar totalmente relaxado, sem nada, né? E isso, por incrível que pareça, é extremamente difícil. Então, porque o tocar piano, né, é uma ação física do corpo, né? Então, é preciso que nós tenhamos controle dos movimentos, né, para realizar as tarefas que vêm à nossa frente. Então, por isso que essa consciência corporal eu acho muito importante, né? Desenvolver a audição dos alunos, né? Normalmente o que eu percebo dos alunos
é que eles ficam envolvidos com o que eles acham, né, que estão tocando, o que eles gostariam de tocar, mas na verdade não estão conscientes do que realmente está sendo projetado para o público ou para o ouvinte, né? Então, isso pode ser trabalhado, e deve, obviamente, tem que ser trabalhado. Existem exercícios para isso. Eu mencionei já em uma outra resposta uma maneira a qual eu uso para fazer isso. Eu acho que a partir do momento que você desenvolve, né, essa consciência corporal, você começa a dar ferramentas técnicas para o aluno, né? Você começa a desenvolver audição interna e externa, né? Eu brinco com os alunos que nós temos dois ouvidos, um para ouvir dentro do que da cabeça da gente, outro para ouvir fora, né, o que está sendo feito. Eu acho que a partir desse momento, né, você começa a fazer com que o aluno se torne um músico consciente do que está fazendo, né? Outra coisa também que é muito importante, né, para trabalhar na formação dos pianistas é dar ao aluno um repertório que seja adequado ao nível em que ele se encontra, para que ele não se sinta, né, derrotado o tempo todo, né? Então, para construir uma autoconfiança, é muito importante a decisão de que repertório ser dado, levando em conta as lacunas que existem, né, na formação do aluno, né? E, ao mesmo tempo, também para motivar, né? Eu acho que só isso, essa autoconfiança, vai motivá-los, mas também é importante lançar desafios, né? Algumas obras que a gente sabe que talvez no momento sejam difíceis para os alunos, mas que a longo prazo ele possa realizar. Então, tudo isso, né, eu acho que junto dá autoconfiança, motiva, né? Porque não tem nada mais importante, né, do que fazer com que o aluno venha a ser independente no futuro, né? Não depender de alunos. Então, é muito importante desenvolver todos os aspectos, dar ferramentas, né, técnicas para que ele possa resolver os problemas quando encontrá-los no repertório, e desenvolvendo um repertório adequado, né, sem muitas lacunas, de preferência. Enfim, né, eu acho que sim, tudo isso é muito importante. Tem uma outra pergunta que foi feita, que é como ter um bom rendimento no estudo do piano, né? Antes de mais nada, eu acho que é importante, antes de sentar no piano, traçar objetivos e metas, né, a serem realizadas durante aquele tempo que vai se gastar no piano, né? Então, se você faz um planejamento antecipado e partindo do princípio que você saiba também, né, aproximadamente que tipos de soluções vão ser aplicadas às dificuldades daquela passagem que foi escolhida para trabalhar, né? O importante é que o que às vezes acontece, né, com muitos de nós, né, a vida corrida, a gente senta no piano para estudar, mas aí o tempo passa e a gente, né, na verdade não planejou o que ia ser realizado durante o tempo que se tem, 1 hora, 2 horas, 3 horas, enfim. Mas eu acho que a melhor maneira de se obter um bom rendimento no estudo de piano é planejamento, né, estabelecer metas claras, objetivos e, se possível, já vir, né, já se ter algumas soluções em mãos, né, que eu chamo de ferramentas. A gente tem que ter uma caixinha de ferramentas para vários tipos de problemas. Então, isso, para mim, é o mais importante, né, no rendimento. E às vezes a gente fala, bom, eu vou estudar 4 horas, mas não ficar 4 horas seguidas. Eu acho que nenhum ser humano rende muito bem com esse tipo de tempo de concentração de 4 horas ou 2 horas, né? Quebrar o estudo em tempos menores, levantar por 5 minutos, voltar, e sempre lembrando, né, qual foram as metas estabelecidas para aquele momento e para aquele dia do estudo. Eu espero que essas dicas ajudem, tá bom? Muito obrigado.